gente, aqui é a Maria Flor. Aqui é o meu Felipe. Hoje a gente vai fazer um vídeo de acampamento. Mas antes de começar tudo, você tem que deixar o seu like e se inscrever, compartilhar e comentar alguma coisa. E não esqueça de ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo nosso. Tá. Bom, mas antes de a gente começar esse acampamento, a gente tem que se arrumar, né? Bom, vamos se arrumar. Aí. Aí, a gente vai... Pera, deixa eu colocar uma roupa. Essa vai ser minha roupa. Eu tô com essa minha roupa. Deixa eu colocar uma... Aí, eu demorei um pouquinho. Uma saia. Mas não vou colocar Isso aqui. ele aí. Eu ainda não. Mostrar isso aqui. Deixa eu colocar minha bolsinha. Tem uma bolsinha? Cadê ela? Eu vou colocar ela. Prontinho, já tô pronto. E você, João? Também. Olha como eu tô linda. Também. Mas agora, quem chega primeiro? Me espera. Eu disse que ia pegar. Eu fiquei preso. Bom, mas a gente tem que achar um lugar pra gente dormir antes, né? Aqui eu acho uma coisa. Já sei. Cara, eu vi uma coisa escrito. Cadê? Aqui, eu vou dormir nessa barraca. Cadê? Essa aqui, vem. Cadê você? Cadê o Nicolas? Eu tô aqui, perto do mar. Perto do mar? Ó. Vem, tu tá aí no coisa do boneco de neve, eu tô te vendo. Vem no carrinho de sorvete. Meu Deus. Ai. Tá, mas a gente tem que fazer brincadeiras. Ainda tem anoiteceu, né? Bom. Vamos brincar aquele coisinha lá, deixa eu achar. Que coisa? Olha, eu tô no meio. Deixa eu pegar uma dança aqui. Tá? Esse aqui, Maria. Até o programa que já tava estragando, gente. Que coisinha. Pera, deixa eu parar de filmar. Eu não sei onde que eu coloco esse troço. Cadê você? Tô te vendo. Cadê? Onde que tá? Estade. Eu tô aqui com você. Esse aqui. Esse daqui. Isso é difícil. Que? Como que é isso? Como que eu consegui vir? Pronto, passei. Eu não sei fazer brigadeiro. Eu não consegui passar, não. Já sei. Eu vou aqui, ó. Essa luva não tem caroço, não. Completamente, eu acho que eu já cheguei. Um parkour. Vamos fazer um parkour. Eu não gosto. Espera, cadê você? Eu sei que se eu cair pra cima. Olha, deixa eu vou. Maria, deixa eu vou. Tá, só deixa eu pegar esse checkpoint aqui, ó. Antes que eu morro. Cadê você? Por enquanto, vamos sambar. Cheguei. Tá. Cambiar. Eu morri. Como que eu morro pra isso eu voltar lá? Bom, deixa eu fazer morrer. Pera, deixa eu fazer meu show. Ai, não. Vou fazer meu show. Pera, tem que ter uma Cadê o boneco de neve? Sei lá. Achei, eu podia pular neve. Eu tô fazendo meu show aqui, ó. Ai, que linda. Deixa eu colocar uma música. Não dá. Teria que sair. Ai, minha dancinha, que bonita, ó. Eu vou colocar... Ai, meu Deus. Quem tá na parkour primeiro vez? Eu não quero fazer parkour. Deixa eu colocar. Eu vou colocar isso aqui. A gente ainda vai conseguir essa meta. Ou a gente vai conseguir. Vamos andar de tirolesa? Tirolesa? Ai, cadê?
Onde que ele é? Ai, não quero saber. Ah, eu tenho um bug aqui, ó. Ó, parece que meu dom tem chão. Eu vou aqui no balanço. Eu vou ficar, eu vou subir em cima das árvores. Eu vou pegar... Vou já subir em cima das árvores. Não, deixa pra lá. Ó, se você tivesse aqui primeira vez, eu acho que eu tinha... Ai, eu comecei a deixar feliz. Ó, aqui, ó. Ó, aqui é fácil subir nas árvores. Vou enganar uma pessoa. Pera. Pera, eu preciso pegar a bandeirinha. Que bandeirinha? Eu tô subindo nas árvores. Aí você pode encontrar uma bandeirinha. Peguei. Ah, tu já sacou. Maria, onde pega essa poção? Aqui. Não, obrigada, que já tem muitos amigos. Ui, ho. Viu, gente? Eu tenho uma barbicha. Eu também. Tu também tá com barba? Oi, senhor anão. Vou pegar outra. Eu também. Eu virei. Deixa eu ver. Tu tem barbachinha de novo. Eu sou um player que não tem roupa. Eu virei uma caixa. Deixa eu ver esse. Eu também. Vamos enganar as pessoas que vêm. Fingindo que tem uma caixa secreta. Não tem ninguém aqui. Também. Tá de barulho. E uma coisa, tem uma pessoa subindo lá. Claro que ela não vejo. Ai, eu tô preso. Eu encontrei uma pessoa. Coloca a parte dela. Nem sei como que ela subiu lá. Lá onde? Sei lá que ela pegou pipa, pássaro. Vem, miga. Vem pra cá. Ela tá nem aí pra gente. Não tá olhando pra ti. Bom, deixa eu trocar de roupa já, pra já ficar de uma roupinha de dormir. Não, mas isso é uma pessoa. Tá. Tá. Eu vou colocar uma roupa de dormir aqui. Eu vou colocar uma roupa assim Cara, de frio, porque deve estar não quero ter barco. realmente na selva deve estar. Eu tô querendo toda hora ter barco. Eu vou colocar. Tira minha bolsinha e tô pronta. João, cadê você? Eu preciso achar uma pessoa E pra quê? pra enganar ela. Dizendo que você é o player 333.034. Ó, eu vou dançar. Sabe onde tem? E eu sei lá. Deixa eu ver se tem uma pessoa. Aqui só tem eu, a Kate, e a Alice Gamer. E aquele lá, o boy? E o gato marrom perfeito. O gato marrom perfeito. Perfeita tá demais, hein? Ainda fica enganando dizendo que era o P-Boy, hein? Estranho isso. Eu estou com Barbie. Senhor Afonso, cadê você? Pera, deixa eu subir. Ai, eu não consigo subir. E assim. Como eu vou subir? Não sei. Tô brincando. Vem, gato marrom. Gato marrom, eu tô em cima das árvores e o gato marrom perfeito tá aqui também. E ele vai voar pra o parkour. Daí acabou de cair. O gato marrom perfeito. É o gato? É, o gato marrom perfeito, que é o nome dele.
Gata, mas vamos apertei todo. Deixa eu fazer aqui um outro show. Bate, para reboar, eu vi. Essa é a minha pose. Vamos comer o nome do Bom, aluguel lá, vamos gente. aqui comer chimé. Vamos comer o nome do aluguel lá. Eu virei um pássaro. Eu posso é pular. Ai, então. Eu passei no parque todo Que é com isso um aqui? pássaro. Ah, não. Você tá passando por um pássaro, tá? Ui! Olha. Bom, deixa eu comer alguma coisa aqui, né? Vem comer. Eu vou comer o cupcake. O pássaro morreu. O cupcake. Uma refri. Boa noite. Quem fica acordado é você. É, a gente quer ficar brincando. Eu tô dizendo que eu já vou dormir aqui. É, mas cadê? Bota lá na barra E do Papai Noel. e vê se você coloca um pijama também, né? Ah, um pijama? Alguém dorme com uma outra roupa sem ser pijama? Deixa eu ver. Deixa eu pegar o meu videogame por enquanto o João fica no País das Maravilhas. Aqui, ó, o meu Nintendo Switch. Tô brincando, não tenho Nintendo Switch ainda não. Deixa eu ver se eu tenho. Eu vou ver. Não, eu tenho Nintendo Switch. É um azul. Ai, Dentro da segunda gaveta. Juninho não tem pai. O azul ou vermelho? Deixa eu falar. Eu tenho, você não tem. Eu também tenho aqui, ó, tá no meu tabletzinho. Só que eu tô dizendo que eu tenho Nintendo Switch na vida real. A sua deixou fora. Lá está aquela azul ali, ó. Aquela bacana. É. Ai, Juninho não tem pai. Aqui, eu tenho 77. Boa noite. Deixa eu colocar a coisinha desse. Boa noite. Cadê o... Boa noite, senhores. No dia seguinte... E outra, nem dormi. Nem deu tempo de eu Na segunda gaveta. Eu tô nem aí, eu vou estar de pijama. Tô nem aí, eu vou estar de pijama. Bom, agora eu tenho que me arrumar pra dar um tchau Tem uma nessa azul e selva tem e uma comer. vermelha. Vamos lá. Eu vou me Vamos pegar outra da pasta? É, tem outra vermelha também. Ó, Uma eu azul. vou me vestir uma roupa azul, normal pra usar aqui, ó. Eu vou vestir uma Ah, roupa tem outra aí. super Tem normal. onde é que anda? Eu tenho que terminar do parque bem rápido. Não. E como que tu chegou? É só usar coisa de voar e cair bem no parque do É. final. Aí você vai ficar... Começa a estar azul. Vou colocar em sapatinho. E claro, ninguém pode esquecer minha bolsinha. Eu já tô pronta. Deixa eu comer primeiro. Que ninguém vai sair daqui com fome. Mas até comi. Eu até Você. comi o ovo da Páscoa. Isso aí desde quando é comida pra se encher. Olha. Pipoca. Bolacha. Não é essa roupa. Pizza. Pera, deixa eu botar minha roupa. Ah. Deixa eu voltar lá pro início. João, vamos lá pro início pra se despedir dele. Caramba, meia-noite lá no Rio, na praia local. O pessoal dorme na Lá, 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 Eu acho que vai dar até tudo, lá, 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 lá. Olha uma espada aqui. Uau! Uau, uau! Viu, gente? Se vocês não pegarem like, vamos gravar isso. Uau! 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 Tô te batendo com prego. Tô te batendo com prego. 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 Minha escada acabou. Bom, vamos se despedir deles lá. Beijo. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.
Não. Um beijo da Maria Flor. Um abraço aqui. E tchau, tchau.